O cara vai alimentar o crocodilo, meu irmão, e ele tá quase pulando a cerquinha ali, ó. Amor, o que você tá fazendo? Tô alimentando o Igor aqui. Caraca, que bicho sinistro pra caraca, né? Bom, a sorte é que ele tá seco, né? Jacaré não sei quando, lá vem quinta série. Mas ele tá na parte seca. Os crocodilianos possuem uma cauda que os garante uma propulsão muito, muito grande. Quer ver como é que seria na água? Se liga. Fabuloso.